Eu, Sérgio Napoleão Beluco, sempre tive a curiosidade e a inclinação de tocar em conhecer esse maravilhoso e afável instrumento, o violão. Tomei contato com ele e me apaixonei. Me afeiçoei tanto que se tornou um amigo inseparável da maioria dos meus momentos da vida. Posso até afirmar, sem exagero, que respiro música. Gostaria então, nessa oportunidade, contar sucintamente um pouco da minha trajetória e formação musical. O violão me acompanha desde meus 13 anos, procurando dedilhar suas cordas Simplesmente no primeiro contato, mas com muito entusiasmo e com um objetivo delineado, levando a sério o instrumento. Tendo entre meus familiares, de ambas as partes, pessoas que dedicavam algum instrumento, no meu ambiente o convívio com a música era frequente. Ao atingir meus 18 anos, com uma prática razoável, mas não satisfeito, observando e percebendo que o violão tinha mais coisas, mais novidades e possibilidades a oferecer, foi que procurei uma escola, um conservatório musical, onde pudesse desenvolver um conhecimento mais amplo. Tanto instrumental como teoria e harmonia. Comecei meus estudos em 1950 no Conservatório Carlos Gomes de Campinas, na classe do professor e concertista Milton Nunes. Concluí o curso em 1958. Durante esse período de oito anos e subsequentemente, até 1996, aproximadamente, realizei muitas apresentações, recitais, individuais e com orquestra, nesse campo erudito. Lecionei violão em vários conservatórios, Escola de Música de Piracicaba, Ernesto Mali, Conservatório Dramático e Musical de Piracicaba. A Dona Rosani de Barros Jorge, Conservatório Musical Santa Marcelina de Botucatu, etc. Bem, neste ensejo, gostaria de mostrar, de levar ao conhecimento das pessoas o quanto o violão é rico em conteúdo musical. Seu vasto material, repertório, sua possibilidade de condicionar e conduzir esse instrumento a um nível superior. No gênero erudito, a uma sala de concerto. Grandes violonistas e compositores se inspiraram e tiveram uma participação ativa e produtiva para o seu desenvolvimento. Contribuíram enormemente. Alavancado em seu talento, musicalidade e criatividade, compondo estudos, exercícios muito bem elaborados dentro de um critério rígido, de excelente qualidade, mas perfeitamente assimilável. O violão, para o aprendizado, tem suas dificuldades, um tanto ingrato em suas particularidades, em relação a outros instrumentos. Devido a essas qualidades peculiares de suavidade, finura e elegância de efeitos, é um veículo de expressão essencialmente fina, permitindo execuções da mais elevada pureza artística. Seria importante e imprescindível mencionar o nome de Andrés Segovia, eminente violonista espanhol, que com sua magnífica e exuberante interpretações foi modelo a muitos adeptos, o que estimulou a tantos e que hoje são grandes concertistas. Nessa escola de excelentes compositores como Fernando Carulli, Antônio Cano, Napoleão Coste Dionísio Aguado Matheu Carcasse Fernando sor e Francisco Targa é que vou mostrar algumas de suas obras nessa ocasião para um bom desempenho e domínio completo do violão o aluno ou executante deve ter perfeito controle de si mesmo ouvido adestrado, capaz de perceber as imperfeições técnicas para conseguir condição necessária para a fidelidade nas interpretações. As acentuações também devem ser estudadas com a máxima atenção. A condição dos dedos, a mão direita e da mão esquerda principalmente, deve atingir a absoluta independência para poder destacar a melodia e surtir melhor efeito. O material técnico suficiente para desenvolver o aluno são inúmeras e deve ser praticado com insistência durante alguns anos. Vou citar algumas, estritamente necessária e positiva para executar grandes obras. Dentre elas, temos para a mão direita arpejos. Para a mão esquerda, ligados. Para a concatenação das, de ambas as mãos, escalas. E acordes para mudanças simultâneas dos dedos, etc. Tudo deve ser feito com satisfação e entender o propósito de tais exercícios para ter um resultado satisfatório. Eu vou fazer então uma demonstração de estudos de vários compositores que trabalharam e batalharam para o desenvolvimento do violão. São vários, mas eu escolhi alguns deles para mostrar assim os estudos, os exercícios que vai dar condição para que o aluno possa desenvolver nesse campo musical. Espero que com esta pequena contribuição na informação de parte dos estudos, obras do curso de violão clássico venha proporcionar um incentivo às pessoas que queiram adentrar ao conhecimento desse maravilhoso instrumento que é o violão para obter um conhecimento adequado para um bom violinista.